E aí, galerinha, beleza? Já tem aqui e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Bom, galera, dessa vez eu tô trazendo aqui pra vocês um vídeo super importante, um aviso super importante aqui no canal, beleza? Então eu espero que vocês vejam até o final, porque é muito importante mesmo, tá? Antes de tudo, eu queria pedir pra vocês já deixarem seu like, se você for novo por aqui, já se inscrever pra dar aquela força, pra ajudar a gente chegar aos 5 mil inscritos, tá? E também segue lá nas nossas redes sociais, beleza? E é nóis, tá tudo aí na descrição, tá ok? Bom, pessoal, o que aviso é esse super importante, galera? É que hoje o canal vocês só vai ter esse vídeo, né? O canal é acostumado a ter dois vídeos todo dia, né? E o que é que tá acontecendo, galera? É porque semana que vem é semana de prova, então não vai dar pra me postar vídeo, tá? E também eu vou viajar, então também não vai dar pra postar vídeo, não tô tendo de adiantar vídeo, tá? Então o canal acho que vai só passar a ter vídeo sexta-feira, tá, galera? Ou sábado da próxima semana, tá? Porque preciso estudar e tal, então não vai dar pra postar vídeo, tá, beleza? Esse foi o aviso, tá? Eu espero que vocês entendam. Desculpa mesmo, não ter dado pra adiantar vídeo, porque tá muito corrido, não tô muito sem tempo, tá, pra adiantar vídeo. Então, e eu sempre tô postando vários vídeos no canal, então fica difícil, né, galera? Então, pessoal, eu tô aqui no cenário do vídeo que eu gravei ontem aqui no canal, tá, que saiu ontem no canal, que é o do meu mod, tá, o mod de PVP do canal. Então, se você não viu, tá aparecendo agora aí na tela e também tá na descrição do vídeo, beleza? Então passa lá, já baixa lá, vocês podem ver um mod super legal de PVP, mostra suas coordenadas, como tá suas armaduras e tals. E é nóis, também até o Optifine, mano, aqui, ó, que eu pei, velho. Animei, então, off, opa, reduzido, mínimo, vendo, vocês sabem, né, como é que funciona o Optifine, tá, beleza, galera? Então mesmo, eu espero que vocês entendam. Ô, cara. Eu tô OP, né, então não morro. Creeper! Ó, mano, por que eu não consigo matar um Creeper na minha vida? Você vai morrer. Você vai morrer! Isso! Boa, garoto! Boa, garoto! Mas, bom, galera, esse foi o vídeo, tá? Espero vocês entendam mesmo, tá, galera? Então, segue lá nas redes sociais pra vocês ficarem por dentro de tudo, tá? Na viagem eu vou fazer vlog de viagem, então esperem aí no canal, vai voltar com tudo depois das provas, beleza, galera? Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Valeu, falou e fui!